Recordações. Perdi todo o passado no caminho. Quero vivê-lo hoje novamente, mas as recordações de tanta gente deslizam-me entre as mãos, devagarinho. Minha mãe era o sol da nossa casa e o meu pai suave entardecer. Os meus irmãos, a brisa que perpassa, suave e perfumada em meu viver. Meu pai segura agora a minha mão. Brito Godins, Bahia e a Mutamba, coloridos de amigos que lá estão. Luanda vem sorrindo e na quitanda traz com amor, em jeito de oração, todo o meu coração que por lá anda.